A crítica do filme do Mario foi. Então, mano, honestamente. Esse tá parecendo um, um, um velho caso. Um velho caso. De dissonância crítica aqui, né? Eu sinto que boa parte desses reviews positivos são meio que em resposta às críticas negativas. Porque, pelo que eu entendi, a. Uh, esse, esse filme ele. ele... Foi muito criticado, falando que era uma merda, que era muito raso e tal. E as pessoas ficaram putas com os críticos, falando: Mas o filme é do Mario. Não é, não é realmente uma. A ideia não é ser muito profundo mesmo. E aí foram lá e bombardearam com review positiva, só pra mandar os críticos tomarem no cu. Pelo jeito, o filme não é nem muito bom, nem muito ruim. Ele só é um filme da Illumination, meio. meio tanto faz. Só que as pessoas ficaram tão putas com os críticos que eles deram reviews extremamente positivas por causa disso. Então, eu não acho que o filme deva. Eu não sei, né? Posso estar errado. Mas eu não acho que o filme é nem um 54 nem um 96. Eu acho que ele está no meio termo aí. No meio termo saudável entre os dois. É o que me parece pela reação da internet a essa situação inteira aí.